Service from the Star da Motorola, nosso padrão de serviço mais extenso. Diariamente, os clientes confiam nos rádios Motorola para suas necessidades de comunicação empresariais e de missão crítica. O Ferrante adquiriu o serviço de garantia SFS. Nós adquirimos o completo, né, que é o de 5 anos, pelo motivo de diminuir custos, não só da manutenção para os clientes, como internamente da empresa. Então, atualmente, a gente faz as locações com SFS, gerando um benefício para o cliente, que não tem necessidade de pagar pelo mau uso do equipamento ou algum defeito causado pelo usuário. E, automaticamente, também a empresa, no caso a Ferrante, não tem o custo da manutenção desse equipamento. Assim que nós tivemos conhecimento do SFS, Service from Start, começamos a conversar com nossos clientes e todos os nossos clientes começaram a se interessar por esse serviço. Outro fator é a redução de custos. Em médio e longo prazo nós calculamos e percebemos que ocorre de fato uma redução nos custos de manutenção dos equipamentos de rádio. Além da agilidade e maior disponibilidade, o mesmo equipamento ele fica mais tempo disponível para o serviço ou para o cliente, visto que o retorno da manutenção acaba sendo mais rápido. Um último item que eu cito é o diferencial na negociação de grandes sistemas profissionais de radiocomunicação. Pelo mesmo motivo de que um cliente coloca um sistema para atender a sua produção, ou seja, quanto maior a disponibilidade do equipamento a serviço do cliente, melhor. Então, a agilidade na devolução, no retorno, tendo a peça no estoque, o retorno rápido para o cliente acaba também tornando o SFS interessante. Todos os clientes estão se interessando pelo serviço e nós continuamos também investindo em SFS para o nosso parque de locação.